Cadê meu celular? Eu vou ligar pro 180. Vou entregar teu nome e explicar meu endereço. Aqui você não entra mais, eu digo que não te conheço. E jogo água fervendo se você se aventurar. Eu solto o cachorro e apontando pra você, eu grito PEX. Eu quero ver você pular, você correr na frente do vizinho. Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Cadê meu celular? Eu vou ligar pro 180. Vou entregar teu nome e explicar meu endereço. Aqui você não entra mais, eu digo que não te conheço. E jogo água fervendo se você se aventurar. Eu solto o cachorro e apontando pra você, eu grito PEX. Eu quero ver você pular, você correr na frente do vizinho. Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. E quando o Samango chegar, eu mostro o rosto no meu braço. Entrego teu baralho, teu bloco de pule, teu dado chupado, fui alto no pule. Faço e te ofereço um cafezinho. Cê vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Cadê meu celular? Eu vou ligar pro 180. Vou entregar teu nome e explicar meu endereço. Aqui você não entra mais, eu digo que não te conheço. E jogo água fervendo se você se aventurar. Eu solto o cachorro e apontando pra você, eu grito PEX. Eu quero ver você pular, você correr na frente dos vizinhos. Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. E quando tua mãe ligar, eu capricho no esculacho. Que animado, que é cheio de dengo, mal acostumado, tem nada no pé. Tenta virar, dorme rapidinho. Cê vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Cê vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Cê vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Cê vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Cê vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Mão cheia de dedo, dedo cheio de unha suja, pra cima de mim, pra cima de um ar. Já me amanei. Maria da Vila Matilde, porque se da Penha é brava, que dirá da Vila Matilde, hein, gente? Douglas Germano. Mulheres, se liguem nesse número, 180. Qualquer coisa é 180. Mulherada, se liguem nesse número, 180. Denúncia, 180. Tá na cuca? 180. Bom, essa próxima música, prestem bem atenção. Essa próxima música ele fez especialmente para mim. Por que será, hein? Por que será, Kiko Dinucci? Manda bala, manda ver, eu quero saber por quê.